Olha só, nós estamos aqui em Bento Gonçalves, na fábrica da Cinex. E hoje a gente vai conhecer o que é a Cinex. Porque você que trabalha com móvel e que vai fazer um orçamento na Eviva, por exemplo, você sabe que eles estão sempre com os vidros, os espelhos, enfim, tudo da Cinex. E aí vem aquela pergunta, o que é a Cinex? Hoje a gente está aqui com o presidente da Cinex para falar sobre isso, que é o César. Tudo bem, César? Tudo bem. César, eu queria que você explicasse para o grande público, para as pessoas, o que é a Cinex. É uma fábrica de... portas de alumínio e vidro, voltadas para interiores. Nós começamos com as cozinhas, depois passamos a fornecer as portas dos armários. Hoje incorporamos os televisores nas portas dos armários. E fizemos a linha também de portas divisórias de ambiente, que são as portas que nós estamos vendo aqui. Isso. E César, me diz uma coisa, quanto tempo existe a Cinex? A Cinex completou 15 anos. Então, onde que você tirou essa ideia? Como é que você veio para a Cinex? Porque não é um produto que exista. Você já era do ramo? Então, eu venho do ramo oveleiro. Minha família há 40 anos tem fábrica de móveis. E há 20 anos atrás eu fui morar na Itália. E desses 3 anos de Itália, continuei pesquisando o setor moveleiro e apareceu esse produto na época, que era uma novidade na Itália, e eu acreditei. Trouxe para o Brasil. E de um trabalho forte aí de marketing, a gente conseguiu introduzir. Em 15 anos é muito, muito pouco tempo para criar tanta tecnologia e tantos produtos diferentes com a finalização que você tem. Eu queria saber, como é que você conseguiu chegar a esse produto final de luxo? O nosso benchmark é sempre o produto italiano, o produto alemão. Então a gente frequenta as feiras lá fora. E está sempre atento ao que acontece. A Itália é o berço, então, de tudo? A Itália é o berço. Hoje nós temos um escritório lá. Você tem um escritório. Nós temos um escritório de pesquisa e de relacionamento com os fornecedores, que nos dá realmente essa vantagem em relação às outras empresas, depois que nasceram nos seguindo. Né? E a gente tem uma linha direta, como se tivesse na Itália. Hoje, qualquer necessidade que a gente tem de uma matéria-prima, qualquer coisa que a gente vê nos meios de comunicação, a gente imediatamente compra, pesquisa. Você sai a sua base, então, é da onde a coisa acontece. Exatamente. Então não tem, você está sempre na frente. Agora você está me falando uma coisa que eu achei muito interessante. Você me disse que na Itália, ao contrário do Brasil, o seu produto é único, porque lá eles fazem série de portas e de 2, 3 tamanhos. Você, se eu tiver na minha casa 3 tamanhos de portas, as portas vão ser personalizadas. Você vai no detalhe, ou seja, todos os projetos, todas as peças são únicas. Exatamente. Deve dar um trabalho absurdo. A fábrica, ela tem, é um grande segredo de manufatura, de conseguir fazer 500, 600 portas por dia, uma diferente da outra. Máquinas ficam loucas, né? Mas a regulagem deve ser uma coisa... E esse é o segredo do nosso sucesso. A gente tem crescido todos os anos, né? E mesmo em anos mais fracos do setor moveleiro, a Cinex tem crescido. E a gente está sempre criando algumas dificuldades para os concorrentes, né? Não chegarem perto. Não chegarem perto. Quando eles estão chegando, você já está mudando. E são eles que nos fazem crescer. Porque a gente está sempre procurando alguma coisa. Se aprimorar. É. Agora, você também falou uma coisa que eu achei muito interessante. O que diferencia a Cinex das outras? Você me falou que lá fora a briga não é pelo produto, é pelo acabamento, pelo detalhe. É nisso que vocês vão e é nisso que vocês crescem. A gente faz também um pouco o papel do cliente, né? No caso, minha esposa é arquiteta, então eu tenho um júri aí permanente da qualidade dos nossos produtos. Então a gente está sempre procurando melhorar, sempre aprimorar e tentando sempre ganhar no detalhe. Me fala uma coisa, eu já vi na Eviva televisão na porta de closet. Eu sempre tive a curiosidade de saber como é que vocês conseguiram fazer isso. A porta roda, circula, quando a TV está desligada você não percebe, ligada você... Para mim é que isso é sinal de futuro, é uma coisa que eu me encanta. Eu acho tecnologia de última geração. Então, hoje as pessoas, os espaços estão mais limitados nos imóveis. As pessoas preferem morar em zonas mais nobres, onde o metro quadrado é mais caro. Então, tem um imóvel menor, mas podem gastar mais dentro. Então, justamente nos quartos, os armários ficam na frente da cama.
E aí é onde que se coloca o televisor. Então nós conseguimos uma solução onde você coloca um belo de um televisor e não perde o espaço do armário. Do problema que existia, vocês... Tem uma solução. Tem uma solução. É, e hoje, hoje nós temos, inclusive, a conexão de um DVD Wi-Fi, ou seja, não precisa ter o DVD lá dentro do armário, pode ele ter num outro cômodo da casa e ele está mandando o sinal para a sua TV na frente da câmera. Gente, que luxo essa. Agora me fala uma coisa, você falou de variedades de tonalidades e cores. Qual o leque de opção que você tem hoje disso? Hoje, cores puras, nós temos em torno de 50 cores. Depois nós temos as variantes em relação ao tipo de vidro que a gente pinta. Então, que ele pode mudar. Exatamente, né? Ele pode ficar opaco, brilhante, um pouco refletivo, e aí a família fica imensa. Maior ainda. É. Mas em 50 cores você vai encontrar uma que é a sua cor, o seu estilo. Se não, daí tem as variantes ainda. E além das portas, você estava me mostrando, por exemplo, que agora vocês fazem tampos de vidros. Isso. Como é que é isso? Isso é uma novidade há pouco tempo que vocês isso, estão trabalhando? Isso nasceu numa cozinha assinada Design Porsche na Alemanha e nós nos apaixonamos de imediato e trouxemos para o Brasil. E o vidro, as pessoas têm um pouco de receio perguntando se o vidro quebra, né? O vidro temperado, pelo processo que a gente faz aqui de tempera, que vai a 600 graus, ele fica mais resistente que a própria pedra. Sério? Né? É, e claro que ele tem o seu ponto de fragilidade, okay, né? Como toda matéria-prima. Mas como eu digo, o aço inox, ele é mais delicado que o próprio vidro, né? Uhum. Se for passar uma esponja de limpeza um pouco mais áspera no inox, marca. O vidro é um produto que ele é produzido a 1200 graus e ele é, eu diria assim, é totalmente resistente aos maus tratos. E uma grande vantagem, hoje nós temos vidros que são antibactéricos, então ele... Que não acontece com a pedra, por exemplo. É, que não acontece com a pedra. A pedra, ela é porosa, entra ali um azeite, um vinagre, e aí pode ser criado. Mas eu acredito que essa resistência ao uso, esses cuidados, é porque é uma tecnologia nova, você está usando um produto de uma outra maneira. Aí as pessoas até se habituarem, causa estranheza. Causa estranheza, mas é verdade. Um luxo, eu vi as imagens, fiquei impressionado com isso. É, não, e é um produto, assim... De um visual maravilhoso, leve, luxuoso, contemporâneo, e com a facilidade que nós podemos dar as 50 cores também, né? Que luxo. E hoje, com o processo de plotagem que a gente tem, que é de impressão no vidro, temos uma tecnologia italiana, nós podemos replicar qualquer material. E eu queria que você falasse, você trabalha com as principais grandes marcas do país em termos de móvel planejado, é isso? Isso, nós somos fornecedores das portas das marcas mais importantes. O seu trabalho é fornecer os produtos para essas grandes marcas? Isso, os frontais da cozinha, nós... vestimos o móvel, nós revestimos ele com vidro. Faz a finalização, o acabamento final. Isso. E você sabe que a gente está aqui a convite da Eviva Bertolini de Cascavel, conhecendo o showroom da Cinex, para você saber quando o seu profissional especificar Cinex, por quê e da qualidade, da importância e saber da tecnologia, que nesse estilo de trabalho só existe no Brasil. A base deles é na Itália, mas nem lá, como diz o César, existe um produto tão bem acabado, único, personalizado do jeito que você deseja para o seu ambiente. É isso, César? É isso. Obrigado e sucesso no seu trabalho. Obrigado. Cinex. Inovação e emoção.